Relativamente ao ambiente que eu tive a oportunidade de experienciar aqui na Link, foi sem dúvida muito bom, pois é um ambiente descontraído, em que partilhamos conhecimentos entre todos os participantes e todos os elementos. It was not how I was expecting a consulting company to be. It is more a relaxed atmosphere, but nevertheless striving for goals. Sabia que muitos docentes de técnico aqui trabalhavam e, portanto, olhei sempre para a Link como uma consultora especial em relação às outras. As pessoas são muito amigáveis, há um espírito de grupo muito grande aqui dentro. Yeah, I would consider working here as I like the atmosphere very much. But the only thing is, as I'm not from Portugal, I would need to learn Portuguese. É sem dúvida um ótimo local para vir trabalhar no futuro.